Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim mostrar um brinquedo super legal, que é o Super Banco Imobiliário. A diferença desse com um banco imobiliário tradicional é que esse vem com uma máquina de cartão e o outro vem com dinheiro. As coisas se modernizam, né, gente? E com os brinquedos não é diferente. Tem muita gente que não gostou dessa novidade, mas eu e meu irmão, quando vimos a propaganda, adoramos. Porque sempre a gente quis brincar de fazer um pagamento com cartão de crédito. E agora a gente pode com esse brinquedo. Obrigada, Estrela! Agora eu vou mostrar o que tem dentro do Super Banco Imobiliário. Dentro tem um manual de instruções. Tem o tabuleiro que dobra em 4 partes. Tem 28 títulos de posse. Tem a máquina de cartão. Tem 6 cartões de crédito, que é cada um de uma cor. Tem 32 notícias. Pacotinhos de casa. Tem 6 peões e 2 dados. Então é isso, agora vamos jogar? Vamos? Eu vou mostrar para vocês como usar a máquina de cartões. Do lado esquerdo da máquina é o crédito, é onde você recebe dinheiro. Do lado direito é o débito, ou seja, fazer os seus pagamentos. A tecla M é usada para indicar milhares, por exemplo, 5 mil aperto 5, M. A tecla K é usada para valores até 999, por exemplo, 500 e K. A tecla C, que é essa daqui, é usada para cancelamento. Se você digitou ou realizou algum erro, aí você aperta o C. E essa daqui é, por exemplo, você passou pela casa início, aí você sempre recebe 2.000. Então você só aperta aqui e já recebe 2.000. Essa tecla foi feita para facilitar a vida dos jogadores, né? Davi, escolhe o seu peão e o seu cartão. O peão verde ou o cartão verde? O meu vai ser o cartão roxo e o peão preto. Vamos guardar esses. Vamos ver se os cartões já tem 25. Já tem esse. Agora o seu, Davi. Esse tem mais. Pronto, agora tem 25.000. Quem vai ser o banqueiro dela? Você. Tá. Conta aqui. Vamos ver quem vai jogar primeiro. Quatro. Quatro. Então vai de novo. Três. Thank you.
tratou como um visitante. E agora vai ter tanque cheio até o final do ano. Receba R$500. Resolvemos dar uma pausa para negociar quem vai comprar ou vender. Davi, você vende a Rua da Consolação para mim? Por R$2.000. Tá, vai. Vamos agora fazer a soma do valor dos imóveis e ver o crédito no cartão para saber quem ganhou. Então vamos lá. Vamos olhar os cartões. O meu tem 16.670. Nossa, o cartão. Seu tem 19.660. Thank you.
fazer essas contas. Será quem que foi o grande vencedor? O Davi representando os meninos ou eu representando as meninas? Meninos ou meninas? Meninos ou meninas? Foi! Tananananananã! É! Então é isso, até o próximo vídeo. Um beijo e tchau! Tchau! Tchau!